queria muito te poupar disso tudo, pai. Mas eu não posso. Sai, o que você acha que o velho vai fazer quando descobrir que você trocou o sangue do Raí pelo do Otávio? Eu? Eu não fiz isso. Quem fez isso foi você. Com a sua ajuda, meu amor. Sob a sua orientação. O que o velho vai fazer quando ele descobrir que você não só enganou ele esse tempo todo, fazendo ele achar que o Otávio era o neto dele, mas você fez ele acreditar que o Raí não era, hein? Quando ele souber que você fez ele tratar o neto de verdade como um bastardo. Chega! Chega! Eu já ouvi bastante, chega! Meu Deus do céu! Isso parece um pesadelo, meu Deus! Deus, a Bárbara que mostrou a cidade, si mesmo. Ela me enganou esses anos todos, ela me enganou esse tempo todo. O Raí é meu neto. Ele é meu neto. Meu Deus, como eu fui injusto. Mas como é que eu ser tão absolutamente cego? Você o tempo todo me dizendo a verdade, insistindo comigo. E eu achando que era mentira. Meu Deus, você deve ter me odiado muito, muito e com razão. Doutor, não pensa nisso, não. Não pensa nisso. O senhor sempre foi tão amoroso com meu filho, sempre deu tanto amor pra ele. Esquece isso. Por mim, tá tudo esquecido. Não, não, eu não vou me esquecer. Eu não posso me esquecer. Talvez você possa, talvez você esqueça. Talvez você me perdoe, mas eu não vou. Você tá sendo severo demais com você, meu querido. Você é vítima também da Bárbara. Mas eu não podia ser assim, tão obtuso, meu Deus! Mas como? Como eu pude ser assim tão enganado? Eu sabia que a Bárbara é uma pessoa na qual não se pode confiar. Mas fazer isso, trocar o sangue do Raí pelo Otávio, manipular a vida, a identidade de duas crianças, dois seres humanos, isso é criminoso, meu Deus do céu! Isso é um crime, isso é uma barbaridade, isso é sórdido! Como é que ela conseguiu fazer isso numa clínica daquela? Ela teve a ajuda do Tony, claro. Os dois deram um jeito de substituir o sangue do Raí quando ele fez o exame. Guardaram esse sangue e depois trocaram o frasco com esse sangue roubado pelo do Otávio. Claro, foi por isso. Foi por isso que ela quis fazer a coleta do sangue na casa dela, o sangue do Otávio. Foi por isso, porque ela sabe que um teste de DNA é rigorosamente verdadeiro. É 100% de certeza. E somente numa fraude muito difícil de acontecer é que se pode manipular o resultado desse exame. Foi por isso, então, que ela manipulou esse resultado trocando o material, ou seja, o sangue dos meninos. E fez isso duas vezes. Uma vez com o Raí e uma vez com o Otávio. Eu nunca confiei nessa criatura, mas nunca também imaginei que ela chegasse a esse ponto. Germana, a Bárbara não tem alma. Ah, não. Agora, ela vai me pagar. Ela vai me pagar cada um desses anos. Cada um desses minutos de mentiras, de falsidades, de enganos. Ela vai me pagar. Vai. Agora ela vai ver. Ela vai ver com quem ela se meteu.